Segunda noite do Pedrão, hoje tem grandes atrações. Nayara e Maraíza, Zenete e Cristiano, Solange, André Lima e Rafael e Cacau com Leite. Vem comigo ver tudo que tá rolando nessa festa Pedrão 2019. Sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Lembro a gente no começo, da minha língua dando volta no seu beijo. Volta a ser como era antes, que eu deixo. Abrindo a segunda noite, Nayara e Maraíza aqui em Eunápolis. Qual a expectativa desse show hoje aqui em Eunápolis? Ah, a gente está muito feliz de estar aqui, essa festa grandiosa, em participar, né? Desse evento maravilhoso, juntamente com nossos amigos também, Zenete Cristiano, com a Solange. E hoje a festa não é só tá abrindo aí, mas o bicho vai pegar, né? Cantando pela primeira vez também no Pedrão. E a gente tá com a nossa música nova de trabalho, né, Tchum. Vai ser divertido pra caramba. Acho que a galera pode esperar bastante alegria, que a gente se... nosso objetivo de vida sempre é esse, é levar alegria onde a gente vai, né, através da nossa música. Eu tô no chão! Então tá em seu nome na boca do povo. Trair sim. E trairia de novo. Invadiu o camarote aqui da Rubim Renault com o gerente Cristiano. Cristiano, que está assando do Pedrão 2019? Rapaz, é uma festa maravilhosa, muito boa. Movimento, fluxo na cidade. Movimento muito bom. E a animação aqui no camarote Rubim Renault é muita. Estou aqui com Márcia. Márcia, qual é a expectativa hoje pro show de Nayara e Maraíza? Ah, melhor possível. Nayara e Maraíza são ótimas, né? Muito bom o show delas. Tá linda a festa, muita gente, festa bonita, muita gente bonita, tá maravilhoso. Curtindo muito. Tô amando, gente. O Pedrão é maravilhoso. É uma cultura, né? É uma cultura de estar sempre aqui. Essas bandas maravilhosas. E eu arrepio o tempo todo, o tempo todo. Vem comigo na mídia, Nil. Status que eu não queria, eu não sabia a falta que fazia. Até que eu queria alguém, mas quem diz que eu mando? Se eu tô solteiro e o coração tá namorando. O espaço gourmet fica por conta do rei do espetinho, não é isso? O rei, diretamente de Porto Seguro para Eunápolis, trazendo um novo conceito de gastronomia, de boteco gourmet. Com hambúrguer, com petiscos. Fizemos um cardápio especial aqui para o Camarote Golden. Queria agradecer aos organizadores por essa grande estrutura que foram montadas aqui. Aqui a festa é top. Vem gente da região toda, bem atendida aqui. Estamos aqui no Camarote. Você vê como você está vendo aqui, lotado de gente. Pessoal todo bonito, você está vendo o pessoal bonito. Um atendimento VIP, uma cerveja geladinha e bebida e bom atendimento. Manu Carvalho, seminarista de Trancoso, faz os melhores casamentos da região e do Brasil, na verdade. E presente no Pedrão de Eunápolis. Primeira vez? Não, imagina, eu venho desde o primeiro. Nunca perdi nenhum, tava triste quando o passado não teve. Tô mega feliz que o Roberto voltou e tá devolvendo essa festa maravilhosa pra gente. Tá de volta a Eunápolis, né? Essa festa tão linda, que eu acho que é a maior festa de São Pedro da Bahia e do Brasil, né? Muito feliz de estar de volta, sabendo que tem muita gente me esperando. Acabei de sair do Faustão, vim direto pra cá. Maravilha! Ah, coisa boa! Maravilhoso! Um dos melhores Pedrões que aconteceu hoje dentro da região aqui foi esse. Os fãs, tá curtindo o som? Tô amando, tá top! Ela é maravilhosa, ela é maravilhosa. Dinheiro da onde curtindo o som? Porto Seguro. E você? Vitória da Conquista. E vo... Vitória da Conquista. Então vamos cantar, vamos animar.
Pedrão encerra com a banda Cacau com Leite. E o povo continua na festa, nessa animação, que é o Pedrão 2019. É isso, muita sintonia, muita animação. Música.